mãe. Vem, ti. Ó, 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 aqui, ó. Dia aqui da Casa das Galinhas, olha lá. Eu vim aqui colocar comida para as galinhas, gente. Já tenho mais ou menos uns 10 dias que era para eu mostrar aqui para vocês. A belezura que tá isso aqui. Olha isso aqui, gente. Tomei as goiabas gigantes. Eu vou mostrar de pertinho, porque isso aqui é ostentação, tá? Você que tá aí do outro lado, que acha que tá podendo na vida, tá não, meu irmão. Olha aqui essas goiabas. Uma goiaba dá para alimentar uma multidão. Saber, isso aqui é uma goiaba gigante, tá bom? E hoje aí, o café nosso da manhã vai ser o quê? Goiaba, goiaba. Mostrar outra coisa aqui bem interessante pra você. Hoje eu amanheci, né, tô toda falante. Esse frango aqui, ele pega a gente, ó, aqui, ó. É, ele ataca a gente. Aqui tem um frango que ataca a gente. É desse jeito, meu povo. Ó, as galinhas, elas precisam... Oh, meu Deus, o frango não vai deixar eu andar, gente. Olha ali, meu pai. Ele tá me achando com essa roupa de cowboy. Olha, as galinhas, gente, elas precisam dessa área verde. Elas estão todas aqui pastando, comendo um cisquinho, um matinho. E na pastagem, deixa eu mostrar de pertinho, porque hoje eu tô animada. Ó, ali eu tenho um lindezo. Vem cá, amor, vem cá pra eu te mostrar pro pessoal. Ó lá, ele reconhece a minha voz. Ama ficar aqui. Ó lá, ó, vocês estão vendo, ali tem um, ali tem outro. E as galinhas estão todas aqui, gente. Hora dessa da manhã, ó. Tá vendo? Ó lá, ó. Que dá pra gente colocar comida pra galinha, lavar o banheiro, voltar, tomar um banho. Não arrumei o cabelo, mas o cabelo tá show de bola desse jeito, vocês concordam? Pois é, dá pra gente dar uma camuflada aí na feiura e simbora pra vida, né? Simbora! Eu resolvi fazer esse vídeo só explicando aqui a grosso modo, bem rapidinho pra vocês, porque sempre que a gente aparece arrumado ou aparece assim com a produção, né, ó, aí vocês falam: ai, Fran, eu preferia aquela Fran lá da roça, aquela Fran de botina, né? Sempre tem esse tipo de comentário, mas o que eu quero dizer pra você: dá pra você ser as duas versões. Dá pra você ir colocar comida pra galinha e lavar o banheiro, igual eu sempre faço, porque quando eu tô arrumando casa, gente, eu transpiro bastante. Então eu fico muito, muito suada mesmo, que é muito calor aqui, né? E o que que eu faço? Depois que eu arrumo casa, eu tomo banho e me arrumo. Não preciso me arrumar, como se diz, pra ir pra um casamento, não. Olha o cabelo aqui, ó. Cabelo nem tá lavado. O cabelo tá desse jeito aqui, como vocês estão vendo. Não tá de escova, não tá de nada, de chapinha, de nada. Esse vídeo para dizer para você que tá aí do outro lado, que às vezes você se sente mal. Ai, Fran, mas aqui é tanto trabalho, a gente só limpa a casa, a gente só trabalha. Aqui também, mas a gente trabalha, eu vou lá cedo, arrumo o que tiver de arrumar, limpo a casa, lavo o banheiro, porque não dá para lavar o banheiro de salto com a saiona igual eu tô aqui, né, gente? É impossível. Não dá para ir colocar comida para galinha com a saia clara dessa, porque a gente fica todo sujo, toda suja. Então a gente vai lá, arruma, volta, toma banho, a gente já tá pronto, já arruma, já se arruma pra passar o resto do dia, seja lá o trabalho que a gente for fazer, a gente já tá mais ou menos, porque se chegar alguém na nossa casa, o povo não vai dizer assim: nossa, que mulher louca, olha a situação que tá essa mulher. A gente tem que estar apresentável, né? E só pra falar pra você, pra finalizar esse vídeo, dá pra gente sim ir colocar comida pras galinhas, mostrar as galinhas, a gente toda bagunçada, depois a gente volta, passa uma maquiagem, põe um colar, uma blusinha mais alegre. Ó, blusinha simplesinha, gente, de malha, tá? Então não tem nada de ostentação. Vocês ficam falando, ah, mudou, que não sei o quê. Quem mudou foi vocês, tá bom? Eu continuo aqui sendo a mesma. Então era isso que eu queria falar, esse desabafo, né? O povo fala, ah, é desabafo. Era esse desabafo que eu precisava falar. Nós temos que procurar ser a nossa melhor versão. Independente se é lá com a galinha. Eu fui lá na galinha, dei o meu melhor. Voltei, lavei, arrumei, tomei banho. Tô aqui dando o meu melhor pra vocês. Vocês entenderam? Que dá sim pra ser 2 versões, 3 versões. Dá pra você ser a sua melhor versão. É isso que eu quero que você seja. Seja a tua melhor versão. Fran, mas o vídeo tá na vertical. É porque você gostou, se você concorda. Fran, eu concordo plenamente com você. Independente se a gente vai arrumar galinha, se a gente vai matar porco, se a gente vai lavar a casa. A gente lava, depois a gente se arruma e a gente tá pronto. É isso que eu quero passar pra vocês. Eu quero saber se você concorda com isso ou se você prefere que a gente passe o dia labocheira, suja, feia, fedida. Deixa aqui nos comentários como é que você pensa em relação a isso que eu falei pra vocês. Deixa aqui que eu quero saber. Que Deus abençoe a vida de vocês poderosamente, tá bom? Um cheiro enorme, beijo, fica na paz.